Você já sabe da Santa Lola, né? Mas não custa relembrar e mostrar produtos especiais que você vai usar agora e ainda na virada da estação, né? Eu sempre costumo dizer isso porque, na verdade, não há uma ruptura do inverno para o verão. A coisa vai esquentando de leve, então tem calçados e tem produções, essas cores mais leves, mais tranquilas, que você vai usando e vai entrando para o verão. E a Santa Lola está com uma coleção maravilhosa. Nós estamos aqui com a Mari para falar dessas produções. Tudo bem, Mari? Tudo bem, vou descer. Eu sei que está sendo um grande sucesso porque eu vejo a quantidade de gente que tem dentro da loja. Isso mesmo. Os clientes, como é que elas levam de dúzia daí? Com certeza. Como você acabou de falar, o produto ele não para para começar de novo. Ele dá uma continuidade. Então a cliente aproveita o desconto, se serve para o inverno já pensando na próxima estação também. Isso que eu queria exemplificar aqui. O que eu estou falando é isso aqui. Por exemplo, esse calçado. Tem no preto, tem no vermelho e tem no off. Com esse desconto de até 50%, você vai usando o preto e o vermelho, que tem mais cara de inverno. O vermelho e o preto também se usa. Mas digamos, você usa isso aqui. E quando está mudando a estação, você já vai para os tons claros. Porque a Santa Lola e a loja de Cascavel, principalmente, que é uma loja conceito, ela tem, por exemplo, esse calçado tem três cores, a loja tem as três cores. E aí você escolhe de acordo com o seu estilo. Aliás, isso aqui é uma inspiração da Prada maravilhosa, né? Que perfeito. Tem três saltos esse aqui. Tem esse, tem um médio, tem um alto, isso no mesmo, verniz, Paulo. Com a mesma ferragem. Isso e é. Eu vi isso aqui no pé, dá um efeito. Isso, é muito confortável. Sofisticado, né? Além do efeito, o conforto que é primordial para qualquer mulher hoje. Ali nós temos três sapatilhas que também é a mesma proposta, isso. Né? Essa daqui é super confortável também, com elástico, toda no verniz, que é um material extremamente durável também. E aí tem no vermelho e no sandy. Talpe. É um talpe que a gente fala. Muito bem. Essas sapatilhas, então, não dá nem pra comentar, né? Isso aqui é matte lacé, cara de Chanel, linha continuável, básica, linha continuável, a cor tranquila. Já tem um preço médio bom e ainda com desconto dá pra comprar uma de cada cor também. E essa aqui com a pantera? Isso aqui é um tecido de jacar, também toda desenhada. Combina com a tua roupa. É, bem bacana, né? bem joia. Com a ferragem, extremamente leve também. E aí tem só no preto? Isso, só no preto pra quem gosta mais tradicional. E esses aqui são os Oxford? Super bacana também. No verão a gente deve ver alguma coisa de releitura dele em outras cores. Então vale a pena também investir nesse calçado com desconto. Isso aqui é uma sapatilha aberta? Isso, que é isso? Uma sapatilha peptou, toda no solado emborrachado, com o laço, que também vai, um acabamento. Borracha. Isso, é um acabamento que a gente vai ver também no verão os laçarotes nos calçados. Isso aqui é um luxo. Olha essa pérola, cara chique, tradicional. Muito bonito. Daí essa aqui mais básica, mas tem o verniz, né? Sempre tem um detalhe para valorizar. Para mudar um calçado do outro. Olha essa ferragem. Isso aqui também tem uma inspiração Prada, perfeito. Pelo menos na minha opinião. Olha esse laço com isso aqui parece um broche, né? E aí o tecido aqui também não é couro, isso aqui é tecido. É uma trama de fios, na verdade. Exato. Que eles olha fizeram que coisa sofisticada, mulher com uma meia preta, uma saia lápis. Verdade. Fica muito luxuoso. E aí tem esse outro com uma ferragem mais esportiva e com um salto todo de couro. E trabalhado na camurça também o debrum ao redor. Super bacana. Os dois aqui também estão super bonitos. Tem as duas, olha o salto dele. E aí tem esse aqui básico e esse com essa cinta em cima. Isso, com a ferragem. Isso dá pra você abrir, né, e regular. Isso. Se a pessoa tem o pé mais largo, que eu vi cliente na loja fazendo isso. E tem outras cores isso aqui. Outras tem cores, vermelho né? E tem o nude. Na cor clara. Essa sandália também é uma das minhas preferidas. Pelo salto e toda a ferragem. Olha que cara sofisticado. Olha a preta. Chique, né? Aí essa clarinha aqui, pra você usar com roupas estampadas no verão, com florais. Muito bacana essa efeito. Sandália. Maravilhoso. Verdade. Esse escarpão também é outro coringa, preto com estrela e dourado com estrelas. E aí tem essa linha de botas aqui que eu queria que você falasse, porque isso aqui é muito fashion, essa né? Essa bota, trançado. Ela é super clássica, ela tem um acabamento bem diferenciado e o bacana dela é que ela está com 50% de desconto. Metade do preço para ainda usar esse final de inverno e investir para o ano que vem, porque um calçado desse não termina em 2 meses, né? Investe-se e tem para a coleção que vem essas também. Duas? Essas duas, todo no camurção, que é um material mais firme para bota. Terminado com a corrente, nessas duas opções de cor, também com 50%. Tudo tem duas, três terminações de cores, né? Isso essa mesmo, aqui também é super bonita, na com camurça. Com cachucho e no couro natural ali do lado, no marrom. E ainda tem essas bolsas aqui, que elas são abertas, que eu gostaria de mostrar isso. Porque você me falou que mulher não gosta de bolsa aberta, isso. Né? Ah, mas deve ter quem gosta, senão eles não fariam. Mas ela é um falso aberto, porque olha só, ela tem um saco dentro...
tem um que saco daí é removível. Fechado. Isso. Removível? Ele é removível, ele você sai. Pode usar em outras bolsas. Isso, se você quiser, por exemplo, tirar o saco e usar ela como uma bolsa de praia ou de piscina, você também consegue. Não, mas eu gostei disso, porque ela é um falso aberto, né? Isso ela mesmo, é aberta, mas na verdade ela é fechada. Ela é fechada, ela é super prática. Maravilhosa. Ela tem um preço super bom, pode falar o preço? Claro, pode. ela custa R$189,90 e na liquidação a gente colocou 30%. Então essa bolsa cai de R$189 para R$132,90. Imperdível. R$132 uma bolsa de couro. Isso, com é alça e saco de uma removível. Rasteirinha. Né? Maravilhoso. Gostou? Então, isso aqui é só um pouquinho do que você encontra na Santa Lula. Venha, porque a loja toda está displayada de acordo com a numeração, isso, porque perfeito. Daí a pessoa chega e já vê. Isso. Usa 7, tudo que tem de 7 está ali. E tem muita coisa, porque a loja trabalha, como eu disse, com toda a coleção da Santa Lula, porque é uma loja conceito. É isso, Mari? Isso aí, Valdeci. Obrigado, sucesso no seu trabalho. Obrigada, eu.